lugar, obrigada por ter vindo embelezar ainda mais o nosso concurso. E eu queria te perguntar uma coisa. É muito difícil carregar o título da mulher mais bonita do planeta? Thanks for being here, Natalie. Is it very difficult to carry the title of the most beautiful woman in the planet? Well, you know, for me it's such a big honor for you to say that, although I don't really think it's the most beautiful woman in the world. There's so much beauty in this world, and I feel very privileged to have this title. It's very prestigious, and I feel very lucky. É uma honra ter esse título. Existem muitas outras mulheres bonitas no mundo. Ela se sente com muita sorte em ostentar esse título. Hi, Natalie. O que você achou das belezas do Brasil? Okay. What do you think about the Brazilian beauties? There is so much beauty here in Brazil. From the first moment I got here, I fell in love with this country. From its people, to the culture, to the beautiful scenery, Brazil is definitely a country of beauty. Desde o primeiro momento que ela chegou aqui, ela encontrou várias belezas, desde o povo até a cultura. Ela realmente está apaixonada pelo Brasil. Thank you very much, Natalie. Thank you. Thank you very, very much. E nos momentos finais, as candidatas já começam a enxergar os prêmios desta... Boa sorte para vocês. Muita sorte. A Miss Brasil 2006 é... A Miss... Rio Grande do Sul! Parabéns! Parabéns, Rafaela! Você é a Miss Brasil 2006! Vamos acompanhar agora a nova Miss Brasil, Miss Rio Grande do Sul 2006. Parabéns. Parabéns. Quero começar fazendo a seguinte pergunta para você. Quais são as suas primeiras palavras como Miss?